pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal Maria Carola Babies. Hoje vou trazer para vocês uma túnica para menino que é uma graça. Olha, tem várias formas de fazer. Dá para fazer de manga comprida com o gorro e de manga curta. Então nós vamos tentar fazer dos dois jeitos consecutivamente para vocês aprenderem as duas formas, tá bom? Num vídeo só. Então, nós estamos fazendo esse vídeo aqui, é um vídeo em comemoração aos 10 mil inscritos. Muito obrigada a todos vocês, muito obrigada por estarem participando com a gente aqui no grupo e aumentando a nossa família Maria Carola Babies. Não se esqueçam de se inscreverem, quem está chegando agora aí, se inscreva, acione o sininho para receber as próximas notificações. Outra coisa, pessoal, nós trocamos os links de todos os moldes, né, que estão aqui no nosso canal. Então nós passamos tudo para o Google Drive, né? Então, para você poder baixar o vídeo certinho lá, os vídeos dos moldes, os links dos moldes, vocês têm que ter o Google Drive no seu telefone instalado, tá bom? Quem não tem o Google Drive ou não é inscrito no canal, não consegue ter acesso, porque o link é reconhecido só para quem realmente está fazendo parte do nosso canal, entendeu? Então se inscreva no canal, acione o sininho para receber as próximas notificações, inclusive para poder imprimir os seus moldes e interage com as nossas redes sociais. Segue a gente lá no Instagram, tem a nossa página, tem o nosso grupo, lá no grupo está todo mundo esperando para conhecer você também. Entra lá e vem fazer parte com a gente, tá bom? Então vamos para a nossa aulinha aqui hoje. Eu vou ensinar duas formas de fazer a mesma roupinha. Uma forma onde você vai poder usar ele com gorro e manga comprida e uma forma de manga curta. Como é o mesmo modelo, eu só vou alterar, só vou mostrar pra vocês como faz o outro quando tiver alguma alteração, tá? Se eu não mostrar é porque tem que fazer tudo igual, entendeu? Então vamos lá. Na manga comprida eu vou fazer na flanela, tá? Então aqui é a parte das costas, eu cortei na dobra do tecido. E, e aqui nas costas tem duas vezes também a pala, na parte de cima, né? Que vai vir aqui assim. Aqui a parte da frente, ela é dividida em duas partes, então se você quiser colocar duas cores também, você pode colocar, que vai ficar até mais bonitinho. Essa parte aqui é mais larga, tá vendo? É bem maior do que essa daqui. Porque aqui você vai dobrar e vai colocar um abotoamento. Quem quiser colocar aqui uma tirinha de intertela, pode, pra ficar mais firminho, tá? Como o meu é mais durinho, eu não vou colocar. Na verdade, eu não coloquei nem no de algodão, eu achei que não precisou, tá? Mas se você quiser, pode colocar intertela nessa, uma faixinha de intertela aqui, ó, para ajudar no abotoamento. Essa daqui é cortada na dobra do tecido, é a barra da frente, tá? Na dobra do tecido. Essa daqui, ó, é a nossa manga. Essa é a manga comprida, tá lá no molde, o tamanho tá no molde, você corta de acordo com o tamanho que você precisa, tá? Esse que eu tô fazendo é de 4 anos, e eu cortei no tamanho de 4 anos duas vezes espelhado, tá? Aqui, ó, é o gorro. Cortei duas vezes também espelhado o gorro, porque eu não vou fazer forrado. Se você quiser forrar, você vai cortar 4 vezes, tá? Isso aqui não tá no molde. Veja o desenho dele, eu vou te dar a medida depois pra você. Eu cortei duas vezes também e vou fazer um bolsinho pra colocar na frente da barriga, tá? Então, esse aqui, na flanela, é o molde que eu vou fazer de manga comprida, tá bom? Do lado de cá, eu vou fazer ele de manga curta. Tá vendo? Esse aqui já é tricoline, né? Eu tô fazendo tanto aqui, ó. Eu cortei uma parte das costas dobradas na dobra do tecido. Aqui é a frente com abotoamento, né? Ele é mais larguinho um pouquinho. Essa aqui é a parte da frente, ó. Barrinha de baixo. Tu tá vendo? Duas cores eu vou colocar pra ficar bem bonitinho. Isso aqui é um bolsinho que vai aqui na frente. Eu não coloquei lá no outro. Eu resolvi colocar aquele bolso que eu mostrei pra vocês da barriga. Esse aqui é um bolsinho que vai aqui na frente. É um charme. Esse aqui é um outro bolso que vai aqui, ó. Na lateral. Um bolsinho embutido que fica aqui na lateral, tá? Esses dois aqui, ó, esse quadradinho também tá no molde, é o passante, que eu vou colocar prendendo a manga curta, tá? Depois que dobra aqui, você coloca o passante aqui pra dar um charme na roupinha. E essa aqui é a pala das costas. Então, quer dizer, ó, tá vendo? A parte de cima todinha da roupa, que é a frente, a pala das costas e a manga, eu coloquei de azul marinho, que vai dar contraste com o outro tecido que nós estamos usando aqui, que também tem azul, tá? Então, eu vou começar a fazer... Ah, outra coisa. Nesse daqui, vai o viés. Porque o acabamento da gola, como não vai o gorro, tem que fazer um acabamento na gola, tá? Então, você tem que cortar viés. E lá tem o tamanho certinho do viés que vai precisar pra fazer essa peça. É só você acompanhando no molde, tá? Quando você imprime o molde, vai estar assim, ó. Tem uma apostila imensa, ó. Com todas as informações que precisa.
Ela está em inglês, é uma apostila americana, tá? Mas assim, eu vou passar a aula para vocês de como é feito. Vocês vão cortar o molde no tamanho que tá lá. E aqui tem, ó, a marcação dos tamanhos. Ele vai de 18 meses até 12 anos, tá vendo? É uma extensão grande de molde, tá? Então vocês vão poder usar vários tamanhos. Se você não quiser, ó, essa foto aqui, por exemplo, tá vendo? Tá na quarta página. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Ele mostra exatamente como fica montado o seu molde. Então você vai olhando por esse desenho e vai montando o seu molde, colando uma folha na outra, que vai ficar dessa forma aqui, tá bom? Você depois recorta o tamanho que você precisa e pode usar. Você não precisa imprimir tudo isso aqui, tá? Aqui tem um papo mostrando como nós vamos fazer. Só que eu já vou estar ensinando aqui na aula, você não precisa imprimir tudo isso. Você pode ir lá direto para a folha, quer ver? Para a folha 29 já começa o seu molde. Imprime da folha 29 até o final, tá bom? Se você quiser ver o passo a passo, você pode ver no seu celular mesmo, né? Vai procurando lá as folhas por folhas e você vai vendo o passo a passo, tá bom? Mas eu vou fazer igualzinho, tá, aqui pra vocês. Então, pessoal, eu vou fazer assim. Eu vou fazer essa blusa de manga comprida. Toda vez que tiver uma alteração, como colocar a manga curta, eu vou mostrar o outro também como é que faz. É, fazer uma barra diferente, fazer o acabamento da gola, então eu vou mostrar como que faz lá. Quando eu não mostrar, é porque você vai fazer igual o que eu tô fazendo isso daqui, tá bom? Então vamos lá pra nossa aula. Eu vou começar fazendo então a parte da frente, ó. Esse aqui é o meu direito, tá? E eu vou dobrar ela pro direito. Então vai ficar parecendo a costura pro direito, tá? Então tem uma marcação de meio centímetro. E depois uma marcação de mais ou menos uns 3 centímetros. E aí você vai marcar aqui de igual para igual até embaixo. Essa marcação, se você tiver alguma dúvida, tá lá a informação lá no molde, tá? E ó, vai ficar assim o abotoamento desse lado, desse tamanho. Quando você for fazer o outro lado, você tem que fazer exatamente do mesmo tamanho que você fez esse, tá bom? Meio centímetro aqui. E depois mais ou menos os 3 centímetros. Se tiver alguma dúvida, você vem aqui e mede aqui, ó. Ele tem que estar do mesmo tamanho, tá? Se for o caso, prende aqui com seu alfinetinho. No começo e no final, você vai marcando com o alfinete para ela ficar certinho. E aí você vai passar uma costurinha prendendo essa marcação que nós fizemos, tá? Aqui. Deixa ele bem retinho assim e passa a costurinha. Vai ficar igual dos dois lados aqui na frente. Ó, então eu passei a costurinha, virei o avesso pro direito, tá vendo? Se você preferir, porque a sua estampa é muito clara, pra não ficar essa diferença aqui, você vira pro avesso, tá? Eu virei pro lado do direito, que eu acho bonitinho esse relevo aqui de abotoamento. É, agora tem estampas, né? Vou te mostrar uma estampa, um exemplo de estampa, ó. Essa aqui, por exemplo, ó. Tá vendo? Ela é bonita desse lado, mas se eu for abotoar, fazer o abotoamento assim, ó, ele vai ficar esbranquiçado, feio, né? Então aí você vira pro avesso, tá bom? Se você tiver uma estampa dessa forma aqui. Então eu vou colocar assim que eu acho mais bonitinho. Vou colocar um sobre o outro, o abotoamento. E vou passar uma costurinha aqui, prendendo, tá? Aí eu vou vir com essa parte aqui, ó, que é a saia da frente. Vou pegar direito da saia da frente, com o direito desse corpinho. E vou posicionar um sobre o outro. Vou passar uma costura reta aqui, prendendo toda essa parte aqui. E já vou passar meu acabamento. Passei a minha costura e meu acabamento. E vai ficar assim, ó. Tá? Então já tá pronto o meu abotoamento, certo? Eu vou pegar agora aqui essa parte aqui debaixo da saia. Vou jogar da costura que nós fizemos. Vou jogar ela pra cima. E vou fazer um pesponto, prendendo ela aqui em toda essa parte. Abrindo bem a costura. Eu vou prendendo essa costura. Joga a costurinha pra cima. E vou passando bem na beiradinha um pesponto, prendendo essa costura virada pra cima, de fora a fora. Passei a costurinha aqui. E esse modelinho, como eu não vou colocar o bolso aqui na lateral, vou colocar um bolso aqui no meio. Eu vou mostrar pra vocês como foi que eu fiz, ó. Eu cortei um retângulo, medindo 24 centímetros. Aliás, eu cortei dois, né? 24 centímetros por 16, tá vendo? Aí eu dobrei ele assim, os dois. Vai ficar os dois exatamente iguais. E facei esse corte aqui, né? O que que eu fiz? Eu deixei aqui, ó. Marcação de 5 centímetros aqui. E 8 centímetros aqui. Então, 8 e 5. E aí, peguei, fiz uma risca aqui e cortei esse biquinho, entendeu? Pra colocar a mão. É simples assim. E virou desse jeito aqui. Aí, você vai fazer o quê? Vai colocar direito com direito.
Vou deixar um espaço aqui de 4 dedos, vou arrematar aqui e vou começar costurando. Para que o trabalho suba e vou fazendo toda essa costura, fazendo toda a volta, respeitando, claro, essas quinas. Cada vez que você chega numa quina, você desce a agulha, vira o teu trabalho, costura reto. Para a agulha aqui, vira o trabalho, costura reto, entendeu? Porque senão você vai fazer curva. Para não ficar com curva, faz desse jeito que eu tô falando e vai terminar aqui deixando esse espaço aqui aberto. Termina aqui e arremata. Vai ficar daqui até aqui, vai ficar aberto. Pra gente virar pro lado do direito depois. Ó, pessoal, então aí... Eu costurei toda a volta, deixei esse espaço, aí eu virei por aqui, né? E agora eu vou utilizar. O que, que eu vou fazer? A primeira coisa, abre bem a costurinha, né? Vou passar aqui uma costurinha beirando aqui a beiradinha onde vai enfiar a mão, né? E vou voltar com ela no pezinho de máquina, a distância de meio centímetro, tá? Arremato no começo e no final. Vou fazer isso dos dois lados. Passei então a costurinha aonde vai colocar a mãozinha, tá? Duas, uma bem aqui perto e a outra com uma distância de meio centímetro dos dois lados. Agora nós vamos pegar a frente, ó, e vou posicionar aonde eu quero. Normalmente a gente faz assim, né? Divide aqui no meio, ó. Acho o meio aqui, deixa bem marcadinho ali. Aqui tá o meio. O meio tá aqui, vocês não conseguem ver, mas é bem aqui. Eu vou até colocar um alfinete pra ficar marcado, ó. Aqui é o meio, pessoal. Clarinho, né? Que aqui tá tão escuro esse tecido. Aqui. Tá? Aí você vem e mede aqui também o meio do seu bolsinho, ó. E aqui é o meio. Então eu vou posicionar sobre esse alfinete, meio com meio, na altura que eu quero. E prendo aqui com o alfinetinho, ó. Tá bom? E a parte de cima, o meio dele também, aqui no meio. Tá? Então, pessoal, isso aqui é criatividade. Eu usei a minha. Você pode colocar o bolso aqui do jeito que você quiser. Pode ser arredondado, fazer um bolso quadrado, tá? Ou não colocar nada. Ou colocar só aquele bolsinho aqui de cima mesmo, tá bom? Vocês é quem sabe. Usa do jeito que vocês quiserem ou não põe nada. Também pode ficar sem bolso nenhum. Aqui agora, ó, que ela tá no lugar. No lugar que tem que ficar certinho. Eu vou passar uma costura. Arrematando. Daqui de cima, arremata, vem... E volto com ele meio centímetro também, que nem eu fiz aqui no bolso, né? Essa parte não pode costurar, que é onde vai colocar a mãozinha. Arremato aqui e venho fazendo toda a volta, fechando essa parte que tá aberta, tá? Passa aqui a costura e depois volta com ela meio centímetro. Arremata no final. Então eu coloquei, posicionei ele aqui, né? E passei a costurinha. Passei daqui até lá, até embaixo dando essa volta e passei aqui. E depois passei uma segunda costura pra ficar igual essa que nós colocamos em cima, tá certo? Então, essa frente aqui está pronta. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficaria a frente do outro de manga curta. Então, a frente eu fechei igualzinho eu fiz com o outro, tá vendo? Coloquei até a parte aqui do botãozinho virado pra fora, tá vendo? Porque não tem diferença esse tecido dos dois lados. Então, agora nós vamos para o bolsinho, tá vendo? Esse bolsinho, pessoal, ele é colocado desse jeito aqui. Ele é diferentezinho mesmo, tá? Lá no molde eu achei bonitinho. É um charminho nessa roupa. Então, essa parte aqui, onde tá vendo o retângulo, essa parte que tá aqui cortadinha, essa parte é a parte de baixo, essa aqui é a parte de cima. Nós vamos dobrar aqui bem pequenininho uma vez, e vamos dobrar duas vezes, ó. Assim, duas vezes, ó, uma vez, né, duas vezes, e vamos passar uma costurinha aqui na beiradinha, na máquina reta, fechando aqui a parte de cima do bolso. Tá vendo? Eu costurei aqui, e ele ficou com a abinha aqui, tá? Eu vou posicionar ele onde eu quero que ele fique, isso é de olho, tá? Claro que você não vai colocar lá embaixo, não vai colocar aqui no abotoamento nem embaixo do braço, né? Você vai colocar mais ou menos no meio, mas é de olho, tá? Na altura mais ou menos da cava daqui da manga. E aí eu venho aqui e vou prender ele no lugar que eu quero pra ele não sair. Tá? Agora aqui é simples, ó. A gente vai dobrar uma vez pra dentro, pequenininho, e vem colocando na máquina e vamos costurando, ó. Põe aqui dobradinho e vem passando a costura na beiradinha, tá? Antes de chegar a costura até lá embaixo, você já tem que preparar essa outra parte que você vai dobrar aqui, ó. Tá fazendo de cabeça pra baixo, fica mais difícil, ó. Já prepara aqui, né? E aí desce a costura, para a agulha aqui e já vai preparando o outro lado ali. Dobra. Sempre costurinha de meio centímetro, tá? Vai com a costura aqui, para a agulha, vira e prepara esse outro, tá? Entendeu? Eu tô falando de você preparar aqui, ó, deixar a agulha antes, porque senão, se a agulha estiver aqui, você não consegue arrumar essa parte, não. E aí você arruma esse outro lado,
deixa ele bem retinho aqui e vai terminar de terminar a costura até aqui, vira o trabalho, sobe e arremata, tá? Eu vou voltar depois e fazer uma costura de meio centímetro e arrematar onde eu comecei. Onde eu comecei, eu vou terminar. Ó, então aqui já preguei o meu bolsinho aqui em cima, tá? Ele fica assim, ó, abertinho, pra colocar alguma balinha, um docinho, né? Que criança gosta muito de colocar, de usar bolso, né? Isso aqui, pessoal, lá no desenho, no molde, tem o desenho certinho de onde você vai colocar o bolso. Se você preferir, você dá o piquezinho, tá? Eu vou colocar aqui, ó, posicionando, deixando mais ou menos a mesma distância de cima, eu vou deixar aqui embaixo. Então, eu vou prender com o alfinete desse lado e também vou prender com o alfinete do outro lado, ó. Tá? Deixando praticamente a mesma distância dos dois. Usem a medida que tá lá no seu molde, tá bom? Ó, veja que eu coloquei o direito com o direito, tá? O direito do bolsinho com o direito da nossa roupinha, tá? Agora, então, eu vou colocar direito com direito, né? Eu vou passar uma costurinha aqui prendendo meu bolso. E no espaço dessa costurinha, você passa o overlock, tá? Isso aqui é importante porque essa parte do bolso, depois, a gente não vai mexer mais. E ela tem que ter um acabamento aqui pra não desfiar, tá bom? Então, passa a costurinha aqui na reta. E nesse espaço que você passou a costurinha, passa também a sua overlock. Então, veja, aqui eu coloquei, então, já passei a reta e passei o acabamento da overlock, tá? Então, vai ficar assim. Eu vou reservar agora essa parte da frente. A parte das costas, tá? Então, o que eu vou fazer na parte das costas? Eu vou colocar o meu direito pra fora, ó. Vou colocar avesso com avesso e vou dobrar no meio as minhas costas, tá bom? Tá? Então, avesso com avesso. E eu vou pegar a pala também e vou dobrar, e não importa que na posição se tá direito ou tá no avesso. Só vai dobrar porque ela vai servir de medida, tá? Você vai vir aqui, ó, e aqui, exatamente aqui, aonde ela tá dando a divisão da sua pala, ó, aqui eu vou passar uma costurinha de 1 centímetro só. Uma costurinha bem aqui, pequenininho, ó. Tá vendo? A pala vem daqui até aqui, minha pala vem aqui nessa marca branca, ó, tá vendo? Eu tenho o meu xadrez, então dá pra ver, né? Marca branca. Bem aqui eu vou marcar, ó. Vou passar aqui uma costurinha de só 1 centímetro, só pra prender esse ponto aqui, ó. Tá vendo? Aqui ficou a costurinha de 1 centímetro, né? Agora, esse é o lado do direito e aqui é o avesso, certo? Nós costuramos com o direito pra fora. Agora é só você pegar essa parte aqui, ó. Tá vendo? Eu abri, né? Essa parte aqui que tá de cima e coloca ela rente à costurinha que você fez, ó. Aí você vai passar uma outra costura aqui, prendendo essa prega macho, tá? Que essa prega macho vai ficar pro lado de fora da camisa. Firmei aqui, já ficou a prega macho aqui, tá vendo? Agora, aqui, ó, nós temos duas palas da nossa camisa, né? Então eu tô usando... Ficou assim. Ficou assim, então. Eu firmei aqui e vai ficar essa prega macho pra fora. Se vocês quiserem depois dar uma passada com o ferro, que ela vai vincar aqui e ficar bonitinha, tá? Vamos pegar agora a pala. Vou colocar direito da pala virado pro direito da sua peça. E o outro lado, o direito virado pro avesso, assim, formando um sanduíche, tá vendo? As palas estão assim, ó. Direito da pala com o direito da pala, tá bom? E a blusa aqui no meio, fazendo um sanduíche. Vamos passar uma costura aqui arrematando. Olha, você tá pegando as três juntas, tá? A pala de baixo, a pala de cima e a camisa. Vê se tá tudo junto. Arremata, passa uma costura de fora a fora, arremata do outro lado. Ó, vai ficar desse jeito, certo? Agora nós vamos pegar as duas palas, vamos virar pra cima as duas, ó. Tá? Acerta elas direitinho. E lá na máquina, você vai puxando assim, ó, deixando as duas juntinhas e vem passando um ponto bem na beiradinha, segurando aqui o trabalho dessa costura que nós fizemos, tá? Arrumando e passando a costura. As duas tem que estar igualzinha, tá? Ó, não pode dar diferença aqui não. Junta as duas iguais e passa a costura para as duas ficar certinha. Arremata no começo e no final. Vai ficar assim a nossa pala, tá? E agora nós vamos separar essa parte aqui e vamos ver as costas do outro que nós estamos fazendo de manga curta. Ó, então eu fiz a mesma coisa que eu fiz naquela outra, né? Deixei a preguinha, pus as duas palas e pespontei. Agora nós temos que colocar aqui
o bolsinho lateral. Para colocar o bolsinho lateral, tem a marca lá no nosso molde, tem a marca certinha. Se você der os piquezinhos, você só vai posicionar o seu bolso ali e já tá do jeito certo. Se você não fez isso, você vai pegar a parte da frente, né? E vai posicionar o bolsinho aqui, ó. Só que assim, o bolsinho, ele tá virado direito pro direito da parte da frente. Então, esse daqui também fica direito voltado pras costas, tá? Então, vamos colocar assim, ó. Esse tá do avesso, eu vou colocar avesso com avesso, ó. Posicionei esse aqui. Posicionei esse aqui, tá? É claro que tem lá as marquinhas, não esquece. Se você preferir, faz pelas marquinhas, que esse molde já tem, tá? Se você pegar alguma outra coisa que não tenha, é dessa forma que você vai fazer. Você vai colocar agora as costas e posicionar aqui, ó, na cava da manga, até a parte da barra, certinho, sobre o trabalho da frente, certo? Aí você vai fazer como? Vai vir aqui e vai levantar. Ele tá lá um sobre o outro, certinho no lugar. Você vai levantar o seu bolso e vai pregar ele aqui com o seu alfinete, ó. Só firmar, tá? Ele tá na posição que ele tava lá embaixo. Só vou firmar ele aqui, que é pra eu prender ele certinho no lugar. A mesma coisa do outro lado, lá, o bolso tá lá. Vou colocar aqui a lateral na cava da manga e na barrinha. Vou pegar meu bolsinho que tá ali, ó, no lugar certinho, e vou prender ele aqui, tá? Então, se você não tem a marcação, é assim que você vai fazer para pregar seu bolsinho, tá? Esse molde tem a marcação, aproveita ela lá, vem, pega nos piquezinhos e põe exatamente entre um pique e outro, você posiciona o seu bolsinho, vai estar na posição correta já, tá? Então, agora, a gente vai pegar e passar uma costurinha reta, arrematando no começo e no final, prendendo os dois bolsinhos dos dois lados. E vamos passar o nosso overlock, no caso eu tô usando overlock, né? Vou passar meu acabamento nessa parte do bolso, dos dois lados também. Ficou assim então, passei minha costurinha e dei meu acabamento. E agora nós vamos fechar a nossa túnica. Ó, então eu vou aproveitar já pra ir fechando essa, que já tá aqui. Mas a outra vai fechar praticamente do mesmo jeito. A única coisa é que ela vai descer reto e não vai fechar com os nossos bolsos, tá? Então essa daqui, como é que a gente faz pra fechar a túnica? Coloca as costas, direito das costas com direita da frente. E vamos fechar aqui o nosso ombrinho. Passa aqui a costurinha no ombrinho, arrematando no começo e no final e dá o acabamento. Aqui então eu passei minha costura e dei meu acabamento. Aí eu venho aqui, joguei essa costurinha para as costas, essa costurinha que nós fizemos do ombro, joguei para as costas e fiz um pesponto prendendo ela virado para as costas, tá? E agora nós vamos pregar a manga. Tanto esse daqui que eu tô fazendo com manga curta, como de manga comprida, você vai fechar da mesma forma, tá? O ombro do mesmo jeito, tudo do mesmo jeito. A única coisa aqui, ó, é que se você observar, ó, o desenho dessa túnica, a parte da frente, a cava da manga, é bem menor do que essa aqui, ó, que é bem maior, tá vendo? A questão é que essa costurinha aqui, ó, que nós fizemos no recorte da manga, ela vai ficar mais pra frente do que em cima do ombro. Ela vai ficar mais um desenho aqui na frente do corpinho da criança, tá? Então, a gente vai pegar e dobrar ela aqui no meio, ó, pra achar o meio aqui da nossa, onde seria, no caso, o nosso ombro. Achei aqui, vinquei, ó. Vou colocar aqui um alfinete. Marquei o meio, tá? Agora, nós vamos colocar a nossa manguinha aqui. Nós vamos dobrar direito com direito, porque essa manga, ela tem uma pequena sobrinha aqui em cima. Bem pouquinho, que vai dar uma preguinha, bem pequena, tá? Dependendo do tecido, seu tecido, se ele acabar esticando mais, ele tiver mais elasticidade, pode ser que até dê uma prega maior. Tomar cuidado, tá? Para não ficar repuxado a costura. Então, eu vou colocar direito com direito, o meinho da minha manga, sobre essa marcação que nós fizemos aqui, ó. Esse vinco que nós colocamos aqui. Então, meio com meio, direito com direito. Prende aqui, tá? E aí, nós vamos fazer, colocar a manga como nós colocamos em todas as nossas mangas. A gente vai começar aqui e vem costurando, ó. Você vem, arremata e vem costurando, até chegar lá em cima. Quando chega lá em cima, olha a folguinha que vai dar. É uma pequenininha de nada, tá vendo? Essa pequenininha aqui, ó. Você vai dobrar ela para um dos lados, né? No caso, pro lado de cá. E
passa, prende aqui com a sua agulha o trabalho, para lá na máquina, prende com a agulha. Vai para o outro lado, pega essa outra ponta, põe na outra ponta e vem medindo para saber o tamanho que você vai ter que deixar de prega aqui. Vem juntando tudo, quando chegar aqui, ó, vai sobrar esse tiquinho de nada, você vai dobrar para o lado oposto. Então, essa preguinha nós já dobramos para lá, essa você vai dobrar para cá. E continua passando a costura até o final, arremata aqui no final, tá? Então, as manguinhas a gente vai colocar todas do mesmo jeito, tanto faz. Ela curta ou comprida. Eu fechei e dei meu acabamento, tá vendo? Ficou assim, tá? Então, a preguinha, ela vai ficar em cima da pala das costas, tá vendo? Mas vai dar certo, porque essa parte aqui fica na frente, ó. E essa aqui vai ficar bem em cima do ombro. Vai ficar bem assim, vestido no corpinho da criança, tá? Então, agora nós vamos juntar direito com direito aqui, ó. E vamos fechar. Vou fechar daqui, ó. Junta direitinho assim. E vai até a costurinha. Chegou aqui na costurinha, a gente vai jogar uma pra cada lado. Então, ó, arremata aqui no começo, fecha a manguinha, coloca uma costurinha pra cada lado, para aqui a agulha e vira o seu trabalho pra descer, tá? Quando chegar aqui, ó, você vai arrumar direitinho as duas os dois lados, né? A frente e as costas arrumados certinho assim. E vai descer na costura, vai passar um pouquinho aqui do bolso, ó. Veja que tá tudo virado pra fora, até as duas costuras, essa costura e essa costura, tá tudo pra fora, ó, tá? Vai descer, vai passar um pouquinho aqui do bolso, mais ou menos 1 centímetro, vai parar seu trabalho, vai fechar inteirinho o bolso, vai parar aqui mais ou menos a 1 centímetro também e vai descer, tá? Arremata aqui embaixo. Eu fechei a lateral aqui do comecinho, arrematei e desci, né? Quando chegou aqui, eu dei a volta em todo o bolsinho e terminei lá na barra. Eu passei a linha branca porque eu achei que a linha escura aqui vai aparecer mais, tá? Então, passei a linha branca. Se você preferir, porque aqui também tudo branco, tá vendo? Então, se eu fosse colocar no preto, eu acho que aparecia mais. Então, por isso eu coloquei a linha branca. Mas você pode colocar do jeito que você achar melhor aí. Se você achar melhor colocar mais escura, põe a escura, tá? Depende da estampa que você estiver trabalhando. Agora, eu vou passar a minha overlock aqui, ó. Vou fazer assim, pessoal, mostrar pra vocês direitinho, ó. Eu vou colocar na minha overlock lá. E vou juntar esses dois aqui. Venho até aqui, abro assim minha costura, ó. Pra poder passar na overlock, sem ter que ficar virando e tirando, porque é mais difícil, né? Você vem colocando assim, passa direto na sua overlock aqui e vem fazendo toda a curva. Chega aqui, você abre de novo o trabalho bem assim, ó, pra ela passar reta aqui. Vem até aqui, abre aqui também e passa até o final. Então, eu vou passar de embaixo, todo o bolso, até aqui em cima, na minha overlock dando acabamento. Ó, passei, então comecei daqui, né? Passei todo o acabamento até chegar na ponta de cá. Coloquei minha etiquetinha de composição e por dentro a minha de apresentação, tá? Onde vai pendurar o meu tag. Essas etiquetinhas é da LGTS, que é parceira do nosso canal. E os dados da LGTS estão na descrição deste vídeo. Entre em contato com eles se você estiver precisando de etiqueta, caixa, sacola personalizadas, tags, cartão de visita, tá? Tudo eles têm lá para finalizar a sua peça perfeitamente. Bom, agora, pessoal, já dei meu acabamento, fechei as duas laterais. Vou virar ele pro lado do direito. Agora, pessoal, nós vamos firmar esse bolsinho aqui. O que a gente vai fazer? Vai pegar ele aqui, ó, arruma aqui direitinho, abre a costurinha aqui, e de cima e de baixo, tá vendo? E vamos vincar isso aqui. Você pode passar no ferro, tá? Vou passar aqui a mão pra vincar, ó. Então, aqui tá a abertura do meu bolsinho. Tá vendo que a costurinha fica um pouquinho mais pra dentro, né? Porque nós costuramos com 1 centímetro pra dentro, então a costurinha fica um pouquinho mais pra dentro. Nós vamos prender ele aqui com o nosso alfinete, ó. Por dentro, você põe a mão assim e segura o seu bolso aqui no lugar, na posição correta, tá vendo? E vai prender com o seu alfinete. Tá? Aí você vai abrir aqui, ó, ele na sua máquina. Se preferir, gente, pode fazer isso pelo avesso, tá? Porque você vai enxergar melhor, ó. Vou mostrar pra vocês, ó, aqui, tá? Já tá na posição certinha, você vai arrematar aqui e vai passar a costura fazendo o desenho do bolso. Em toda essa extensão aqui, ó. Que toda a extensão do bolso e arremata aqui de novo, entendeu? Vai fazer isso dos dois lados. Mas não esquece antes de prender com o alfinete no lugar certo, porque pelo direito é diferente do avesso, tá? Você não consegue visualizar do avesso certinho, do direito certinho como tá aqui no avesso. Então, prendeu ali? Aí você vem pelo avesso e faz o desenho do bolso, arrematando bem aqui na beiradinha, no começo e no final. Ficou assim, tá? A linha é branca, é mais difícil de enxergar, né? Mas ó, o bolsinho já tá firmado, tá arrumadinho, tá vendo? Bonitinho no lugar, né?
Agora nós vamos colocar o viés, que é o terror de muitas das costureiras aí que estão iniciando, né? Ó, mas você vai ver que não é um bicho de sete cabeças, é bem simples de fazer, tá? Como eu cortei no meu tecido atravessado, ele ficou aqui com biquinho. Eu vou tirar esse biquinho, tá? E aí nós vamos fazer assim, ó. Vamos colocar direito com direito. Deixa eu ver se eu faço desse lado ou do outro. Não, eu vou fazer ao contrário, pessoal. Eu vou fazer do avesso. O direito com o avesso, tá? E vou passar um pouquinho aqui, ó, da margem do abotoamento, tá vendo? Aqui a parte do abotoamento é na frente, ó. Vou posicionar meu viés aqui, vou passar um pouquinho. Eu vou dobrar bem justinho ali em cima da dobra do meu tecido, do abotoamento, ó. Deixando essa parte embutida. E vou fazer aqui uma costurinha e vou fazer... Vou costurar toda a volta, tá vendo? Eu tô fazendo pelo avesso, porque o meu acabamento eu vou dar pelo direito, tá? Então, eu venho aqui, costuro toda a volta inteirinha da minha gola, ó. Inteirinho, tá? Quando eu chegar aqui, ó, tá vendo? Que vai tá acabando. Eu vou cortar passando um pouquinho só, vou dobrar aqui e vou deixar pouquinha coisa, gente. Tiquinho assim só, tá? Eu vou medir direito lá na minha máquina, porque quando eu estiver passando, pode ser que dê alguma diferença. E aí, o que sobrar, eu vou dobrar um pouquinho aqui pro outro lado, ó, tá vendo? Eu passei todo lá dentro. Vou dobrar só um pouquinho aqui e vou cortar o resto fora. Vou deixar só um biquinho pra eu fazer um embutidinho desse lado aqui. Vai ficar dessa forma, tá vendo, ó? Coloquei todo o viés nessa extensão, ó, e ficou dessa forma aqui, com duas partes embutidinhas, tá? Agora eu vou virar isso aqui pro lado do direito, ó. Eu gosto de fazer o acabamento pro lado do direito, porque eu vou ver o que eu tô finalizando. As pessoas costumam fazer direito com direito e vai fazer acabamento pro avesso. O problema é que quando você passa a costura daqui no avesso, você acaba sempre caindo a costura e aparecendo a costura aqui, eu acho feio. Então, eu prefiro fazer dessa forma, eu acho que é mais fácil assim, tá? Então, ó, você vai pegar aqui, passou o seu viés pra cá, tá vendo? Essa beiradinha já tá dando o seu acabamento aqui. Você vai dobrar uma vez até a metade, ó, tá? Não vai dobrar tudo não, só até a metade aqui. E aí, você dobra a outra metade, cobrindo aquela partezinha que nós fizemos, ó, tá? Se aqui seu biquinho tá saindo pra fora, você dá um jeitinho de colocar ele lá pra dentro, ó. Essa partinha aqui, ó. Se for o caso, você dobra um pouquinho assim, ó. E deixa ele pra dentro, tá? Ali, ó. E aí, você vem fazer a costurinha, arrematando aqui no começo, e vem dobrando e fazendo toda a volta. É claro que é uma parte curva, por isso que foi feito um viés, né? E aí, você vai obedecer essa linha curva. Mas você vai fazer o quê? Você vai dobrar um pedacinho, puxar ele pra fora, ó. E vai passar a costurinha. Para a agulha aqui. Vem aqui mais um pedacinho, dobra ele pra dentro, passa a costurinha. Para a agulha aqui e vai indo assim, bem devagarzinho, que vai conseguir fazer um viés bem estreitinho, pequenininho, até o final e até acabar. Gracinha que vai ficar então, tá vendo? Ó, o que eu falo pra vocês, sempre acaba caindo a costura, tá vendo? Se eu tivesse feito ao contrário, essa linha tava aparecendo lá da frente, por isso é que eu prefiro fazer assim, tá? Então, ó, aqui já tá arrumadinho, eu só vou depois bater o botãozinho, meus botãozinhos aqui, e a frente já tá pronta, certo? Agora nós vamos pra barra. Nessa barra aqui, ela tem uma dificuldadezinha aqui por causa desse desenho, ó, tá? É, se você tem dificuldade, é iniciante, o que você pode fazer para resolver isso aqui é, na hora de cortar o seu molde, ao invés de arredondar, você deixa ele reto, tá? Que aí você faz uma costura só, né? Mas aqui também, se você quiser ir treinando, não é tão difícil assim não, ó. A gente vai vir aqui, ó,
e vai dobrar pequenininho duas vezes, que nem a gente costuma fazer sempre as nossas barrinhas, ó. Dobra uma, duas vezes pequenininho, coloca a sua agulha lá e vem fazendo a costura, tá? Quando chegar aqui que ele tá mudando, ó, tá virando pra fazer a curva, você continua fazendo aqui e acompanha essa curva, ó, tá? O que te ajuda, às vezes, é colocar o dedo aqui dentro, ó, e empurrar assim, e costurar nessa parte arredondada do jeito que tá. Vai aqui, é reto, quando chegar aqui desse lado, ó, você tá vindo, tá costurando, certo, ó? Tá aqui, costurando, ó. Para a agulha aqui, mais ou menos, e vai fazer a mesma coisa desse lado, um pouquinho mais pra cá você já dobra, ó, e com o dedo você faz essa parte arredondada, vai arredondando aqui pra poder dar até chegar no limite arredondado que você precisa, tá? Faz essa parte aqui, para a agulha e começa tudo de novo do outro lado. Assim você vai treinando a fazer essa parte, essa barrinha na parte arredondada. Tem dificuldade? Faz do jeito que eu te falei. Na hora de cortar o molde, corta reto. Não faz essa parte arredondada aqui embaixo não, tá? Porque aí você não dificulta. Ou então, você corta um pedacinho de revel. Tanto faz pra frente, tanto faz pra trás. E faz igual aquela camisa que nós fizemos, a blusinha de manga japonesa, tá bom? Mesma coisa, não tem diferença entre tecido e malha para esse acabamento, né? É, quando você for colocar ele aqui, coloca uma barrinha bem estreitinha para poder não pegar no bolso. E quando você for fazer o acabamento de cima, você pode fazer o acabamento só com overlock. Ou então você dobra uma vez e passa uma costurinha aqui também, vai ficar bonitinho o desenho de uma outra costurinha aqui embaixo, tá? Então aqui nós já fizemos a barrinha, ó, no caso eu fiz ela arredondadinha, tá? Então, tá quase terminado, tá vendo? Só falta agora a nossa manguinha pra fazer o acabamento da manga dela, né? Então, ó, o que nós vamos fazer? Tem esses quadradinhos aqui, que são as lapelinhas, né? Nós vamos pegar ela e dobrar no meio. Vai costurar aqui, arrematando, vem até aqui, para e sobe, arremata aqui, tá? Então, vai fechar ele aqui, vai tirar os excessos de tecido e virar pro lado do direito. Aí, nós vamos pespontar depois que tiver virado. Em toda a lateral, só essa partezinha que vai ficar aberta, tá? Então, eu virei, pespontei ele direitinho. E aqui eu passei acabamento de overlock, tá? Se você preferir dobrar pra dentro, também pode. Dobra pra dentro e vai dar um acabamento aqui, passa uma costurinha, tá bom? Então, eu vou separar esses dois aqui agora e vou fazer uma barra comum nessa manguinha aqui, ó. Joga a costurinha pras costas, vai dobrar mais ou menos um centímetro, depois de novo mais um centímetro, tá? E vai passar, nessa medida, a barra em toda a extensão da nossa manguinha. Ó, aqui então, já acabei e fiz a minha barrinha, certo? Barrinha comum mesmo de um centímetro. Aqui, pessoal, tá vendo? Onde tá aqui a prega? Olha, se você vem colocar ela arrumadinha, tá vendo? Olha o recorte onde é que vai dar, o recorte do ombro. Vai ficar aqui, tá vendo? Fica bem assim mesmo na frente da criança, não fica aqui em cima, não. E aqui a preguinha, ela tá bem na parte de cima, onde nós marcamos, tá vendo? Então, você vai pegar essa parte aqui do seu, da sua lapela. Vou tirar só essa linha aqui. E vai posicionar ela por dentro, tá vendo? Eu vou até marcar aqui, ó, pra gente saber certinho o meio, ó, tá vendo? Marquei. E vamos colocar por dentro aqui, ó, tá? Se você preferir colocar mais pra cima, porque você quer ela menor, também pode, tá? Ou dobrar assim, ó. Você quem sabe, tá? Vai do gosto de cada um. Eu vou posicionar ela mais ou menos um centímetro pra cima da minha barra. E vou dar uma costuradinha aqui nela. E aí depois é só voltar pro lado de cá e bater um botão, tá? Ou pregar um botão normal, com linha e agulha de mão, tá? E aí ele fica presinho a lapelinha aqui, tá? É só isso na camisa, olha que gracinha. Então eu coloquei ela aqui, ó. Tá vendo? Eu preguei ela, aqui tá minha barra, ó. Talvez seja difícil de enxergar, então aqui é minha barra. Eu coloquei ela um centímetro pra dentro e arrematei no começo e no final dos dois lados, tá bom? Então vai ficar assim. Agora eu vou pregar o botãozinho aqui, né? E o botão aqui na frente, tá? O botão que você sabe trabalhar é botão de pressão. Se você faz casa, pode casear. E no molde tem um projeto para vocês colocarem casa, para fazer caseamento, tá? Olha lá, aproveita. Cada numeração tem o seu projeto de caseamento para vocês poderem usar. Agora nós vamos voltar a fazer aquela de lãzinha. E aí depois eu volto com. Quando eu terminar a outra, eu volto mostrando como ficou essa, tá? Bom, voltando então agora, essa blusa é a mesma coisa que nós falamos que é daquela outra, né? Então, ó, o que eu fiz? Eu peguei aqui, fechei o ombro e pespontei pro lado das costas, preguei a minha manguinha e já passei meu acabamento. Agora nós vamos fechar. Ó, é a mesma coisa também, ó, só é comprida, tá? Vai vir aqui,
arremata no começo, vem, joga aqui essa costurinha cada uma para um lado e arremata lá no final, tá? Fechando simplesinha, porque essa daqui não tem os bolsos laterais. É, se você já tem etiquetinha, você vai colocar sua etiquetinha também já agora, tá? Então eu passei então na reta, uni as duas certinha, depois fui na minha overlock e dei um acabamento, tá? Na costura das laterais, da lateral. Eu vou virar agora pro lado do direito. Agora, da mesma forma que nós fizemos a outra, nós vamos pegar aqui, ó, na beiradinha, e vamos fazer uma barrinha de 1 centímetro, dobra uma vez 1 centímetro, duas vezes, e vai fazer uma barra comum dos dois lados aqui da manguinha. E aqui a parte de baixo também, nós vamos vir dobrando e fazendo o desenho aqui, fechando essa parte aqui, tá? As dicas da barra é a mesma dica da barra que nós fizemos anterior, tá? Do mesmo jeito. Então, eu terminei aqui minha barrinha, barra simples, também a barrinha aqui na parte de baixo. Olha, esse aqui é bem mais simples do que o outro, né? O outro tem bem mais detalhes, né? Mas esse também vai ficar muito bonitinho. Agora, nós vamos fazer o acabamento aqui da gola, ó. Pra isso, nós vamos pegar o nosso gorro. Esse gorro, pessoal, eu tô fazendo ele sem forrar. Você gosta dele forrado? Faz duas vezes essa medida. Então, vamos dizer, aqui tem dois, você vai cortar quatro. Vai fazer os dois iguais, só que na hora de juntar aqui, ao invés de fazer barra como eu vou fazer, você junta um no outro direito com direito, tá bom? Bom, aqui eu vou fazer ele sem forrar. Então, eu vou juntar aqui um com o outro. Veja que aqui tem a parte onde fica o rosto da criança, essa aqui é a cabeça, a parte arredondada. Essa parte curvadinha aqui é o pescoço. Eu vou costurar aqui no cima da cabeça, arrematando. Venho fazendo toda essa volta até chegar aqui e arremata aqui também. Costurei, vai ser meu acabamento. Agora eu vou na reta, vou abrir aqui, ó. Vou na reta. Vou jogar essa costura que nós fizemos para um dos lados. E pro lado que eu joguei a costura, eu vou passar uma outra costura aqui, ó. Que seria o pesponto, arrematando no começo e vim deitando essa costura todinha até chegar aqui, ó. Vou passar toda essa costura aqui, arrematando até chegar aqui e arremata também, tá? Vendo? Eu joguei para um dos lados e ficou assim. Pelo direito vai ficar assim, tá? Então ela fica bem assentadinha, que não vai atrapalhar, porque como ela vai estar sem forração, ela tem que ficar, você tem que pespontar para ela ficar ajeitada para um dos lados, tá? Agora aqui, você vai dobrar pequenininho, ou você passa o overlock e dobra uma vez só, ou você dobra o pequenininho duas vezes. Eu vou passar meu overlock de fora a fora, nessa abertura onde fica o rosto, ó, todinho. E aí eu vou dobrar uma vezinha só e vou passar uma barrinha em toda a volta fechando aqui meu gorro. Fiz então essa barrinha aqui simples e ela ficou assim o meu gorrinho, tá? Agora eu vou pegar o meu corpinho, ó, eu vou colocar a costurinha do ombro com costurinha do ombro, bem certinha. E aqui no final eu vou fazer um pique marcando o meio das costas. Tá? Vai ficar assim, ó, o pique aqui. Agora eu vou posicionar o meu gorro, ó, direito do meu gorro com o direito da minha blusinha. Abro aqui. Tem aquela costurinha que nós fizemos do meio, lembra? Que nós fechamos, né? Então essa costurinha do meio do gorro, direito com direito. Eu vou posicionar bem aqui no piquezinho, ó. Prender aqui com o meu alfinete. E agora nós vamos fazer essa costura chegar até aqui o limite, ó. Tá? Nós vamos vir aqui costurando, ela vem abrindo direitinho, ela vai dar certinho aqui, ó, tá? E aí você vai fazer, continuando depois aqui, até chegar do outro lado e também vai ter que chegar, opa, abre aqui, no abotoamento do lado de lá, ó, certinho aqui no abotoamento, tá? De um lado até o outro. Passa a costurinha e dá o seu acabamento. Passei minha costura e dei o acabamento, e aí ficou assim a nossa gorrinha, ó. Tá bem colocadinha aqui, tá vendo? Agora, a única coisa que nós vamos fazer, nós vamos pegar essa costurinha que nós fizemos, vamos deitar ela pro corpo da roupinha, da blusa, vamos arrematar e vamos vir pespontando, ó, vamos pelo direito, tá? Só arrumar aqui, tirar essas linhas. Ó. Vai vir aqui, vai deitar essa costura aqui pro lado do corpinho, ó. Vem ali e arremata mais ou menos meio centímetro, ou bem mais pertinho, mas prendendo essa costura aqui, ó, do gorro, tá? Essa costura do gorro, ela tem que ficar deitadinha em cima aqui do corpo. E aí, você vem pespontando em toda a volta. A mesma distância que você for colocar de costura aqui no começo, tem que ser no final, tá? Então, faz uma linha que fique mais ou menos reta, sempre até chegar no final. Olha, assim fica o acabamento, tá vendo? Eu dobrei, deixei arrumadinho aqui assim toda a volta, tá? E agora, eu só vou sobrepor um sobre o outro e vou fazer o abotoamento, vou colocar os botõezinhos aqui, tá?
Vou colocar os botões e aí te mostro as duas prontas. O que eu quero dizer pra vocês agora é o seguinte. Essa roupinha que nós fizemos aqui tem duas formas de fazer, por isso o vídeo até ficou um pouco mais extenso, né? Mas assim, esse daqui eu fiz de flanela. Você pode fazer ele no tricoline, bem fresquinho de algodão, de manga curta com gorro também, tá? Fica legal também, tá usando bastante. Você pode colocar na malha fria, você pode colocar em vários tecidos aí que estão, que dá pra usar, tipo soft no lugar mais frio, tá? Lãzinha, aproveita essa modelagem que ela ficou muito boa. Pessoal, olha só como é que ficou, então, o nosso trabalho de hoje. Olha que gracinha, tá vendo essa túnica? Ela tem o abotoamento frontal, tem esse bolsinho aqui e o bolsinho lateral nesse daqui, tá vendo? Super despojada, né? Essa daqui, a manguinha é curta, a gente coloca aqui uma lapelinha, olha que gracinha. Dá pra fazer também de manga comprida e colocar o gorrinho, se quiser, no algodão também, tá? Só colocar aqui um gorrinho. Não precisa usar com gorro, é claro, mas assim, é porque é descolado, os meninos gostam de usar, tem algumas roupinhas que vai sem tá com frio, né? E essa daqui eu fiz ela num tecido mais pesado um pouquinho, esse aqui é um tecido de flanela, e olha, coloquei um bolsinho diferente, eu expliquei como é que faz esse bolsinho lá. Esse bolsinho dá pra 2, esse daqui é de 4, e dá pra 6 anos também, tá? Pra 8, 10 e 12, você tem que aumentar um pouquinho, e pro tamanho de 1 ano também tem que diminuir. Mas aí você coloca em cima da sua peça e calcula mais ou menos o tamanho lá. Como faz, eu já te ensinei, tá bom? Esse daqui só tem esse bolsinho que eu coloquei aqui. Não pus bolso lateral. Manga comprida e o gorrinho, tá? Olha o abotoamento frontal. Muito bonitinho. Dá pra usar com calça jeans, com shorts. Olha com os shortinhos que a gente fez, gente. Dá uma olhada. Que gracinha o conjunto. Não fica bonito? Muito bonito, né? Eu fiz também assim no jeans, gente, ó. Esse aqui eu fiz com jeans. Era até um jeans grosso, sabe? Olha que gracinha que ficou. Você pode usar pra fazer também no linho. Eu tava sem o linho, então eu fiz sem o linho, né? Agora eu até comprei o linho. Depois eu vou fazer algumas de linho pra mandar pro meu netinho. E eu mostro pra vocês lá no vídeo, tá? No grupo, tá bom? Então, pessoal, aproveitem esse molde, que é uma graça aqui da nossa túnica. Vai vestir muito bem os meninos. E olha, super na moda, bem descoladinho, não é? Não tem nada assim retrô. É bonitinho. E você percebe que dá pra usar esses shortinhos com uma camisa social. E dá pra usar também com uma coisa assim mais esportiva, tá vendo? Fica bonito também. Aquela última camisa que nós fizemos vai vestir bem com esses shortinhos também. Olha, aproveitem. Fiquem todos com Deus, porque eu fiz com muito carinho pra vocês. Por conta desses 10 mil que tá aí inscritos no nosso canal. Muito obrigada por estar junto com a gente e acompanhando a Maria Carola. Fiquem todos com Deus, pessoal. E até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Até amanhã. Tchau. Tchau, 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 tchau.